está por mim, Bravo Lima, Golfo, decolagem autorizada no zero esquerda, vento 180 graus, meu Deus, é nosso. Autorizada decolagem no zero esquerda, Bravo Lima, Golfo. Uno 484, boa noite, Lima, tenha no zero esquerda. Uno 0, da esquerda, gol no 484. Oi, Guarulhos, boa, gol 1239, visual no LS aqui, 10 direita. 1239, agora autorização, ajuste do 019. 019 aguardando, gol 1239. Atlanta 6156, Charlie Charlie, hold, short, one zero left. Hold, short, one zero left, Atlanta 6156. 1239, pouso autorizado, 10 direita, 180 graus, 89. Clear post, zero direita, 1239. Atlanta 6156, cross 10 left, left across, 1217. Cross 10 left and 1217, once crossed, Atlanta 6156. Papo meu, Bravo Lima Golf, 2045, bom voo. 2045, boa, Bravo Lima Golf. Azul 286, agora autorização no zero direito, ajuste no 019. Aguardando no 019, azul 286. Cono 484, decolagem autorizado no zero esquerda, vento 170 graus, 1219. Livre decolagem no zero esquerda, gol no 484.